Sabe aquela sensação de que algo pesado está sobre você? Que não importa o que você faça, parece que existe uma força invisível te puxando para baixo, bloqueando suas bênçãos, atrasando seus sonhos. Você acorda cansado, mesmo tendo dormido. As coisas que deveriam dar certo simplesmente não acontecem. E o pior, você sente que isso não é natural, que alguém enviou algo contra você. Eu preciso te dizer uma coisa com toda sinceridade. Existe um tipo de oração que a maioria das pessoas não conhece. Uma oração que não apenas protege, mas devolve. Sim, devolve cada palavra, cada trabalho, cada maldição enviada contra a sua vida, direto para quem te enviou. E essa oração está na Bíblia, escondida em um salmo que poucos sabem usar da forma correta. Porque veja bem, Deus não te chamou para viver acuado, com medos, amarrado espiritualmente enquanto seus inimigos comemoram. Não, Ele te deu autoridade. Ele te deu armas espirituais poderosas. E uma delas é esse salmo que eu vou revelar hoje. Agora presta atenção. Essa não é uma oração comum. Ela precisa ser feita com fé, com conhecimento e no momento certo. Porque quando você ora esse salmo da maneira correta, toda seta lançada contra você volta. Todo trabalho feito para te destruir se desfaz. E quem mandou, recebe de volta multiplicado. Eu já vi pessoas presas na cama com doenças que médico nenhum descobria, levantarem. Vi negócios à beira da falência virarem completamente. Vi famílias sendo destruídas recuperarem a paz da noite para o dia. E tudo começou com essa oração específica, feita com autoridade. Porque o que eu vou revelar agora vai fazer todo inimigo da sua vida se arrepender amargamente de ter mexido com você. Se você sente que alguém enviou algo contra a sua vida, escreva nos comentários agora. Quebrando toda maldição em nome de Jesus. E vamos juntos devolver cada ataque ao seu remetente. Senhor Deus Todo-Poderoso, Criador dos céus e da terra, eu clamo a Ti neste momento com toda a força da minha alma. Em nome de Jesus Cristo, o Filho do Deus vivo, eu quebro agora toda a maldição de morte que foi lançada contra a minha vida. Toda palavra maldita, todo feitiço maligno, toda obra das trevas que foi enviada para me destruir, eu anulo neste instante pelo poder do sangue de Jesus. Senhor, Tu és o meu refúgio e a minha fortaleza, o meu Deus em quem confio. Pai Celestial, eu sei que o inimigo tramou contra mim. Pessoas movidas pelo ódio, pela inveja e pela maldade enviaram contra mim espíritos de morte, de doença, de destruição e de ruína. Mas eu declaro que nenhuma arma forjada contra mim prosperará. Todo plano maligno volta agora para quem o enviou. Toda maldição retorna em nome de Jesus. Senhor, como está escrito no Salmo 91, Tu me livras do laço do passarinheiro e da peste perniciosa. Eu habito no esconderijo do Altíssimo e descanso à sombra do Onipotente. Deus de Abraão, de Isaque e de Jacó, eu te peço proteção divina. Cobre-me com tuas asas e sob tuas penas eu me refugio. A tua verdade é o meu escudo e a minha armadura. Não temerei o terror da noite, nem a seta que voa de dia, nem a peste que anda na escuridão, nem a mortandade que assola ao meio-dia. Eu proclamo que caiam 1000 ao meu lado e 10.000 à minha direita, mas a morte não chegará perto de mim, porque o Senhor é o meu refúgio. Eu escolhi o Altíssimo como a minha habitação. Senhor Jesus Cristo, pela autoridade do Teu nome glorioso, eu ordeno que toda maldição de morte seja desfeita agora. Todo pacto maligno está cancelado. Todo altar levantado contra mim está destruído pelo fogo do Espírito Santo. Eu me levanto como vencedor, coberto pelo sangue do Cordeiro. Nenhum mal me alcançará e praga nenhuma chegará à minha tenda, porque Tu deste ordem aos Teus anjos para me guardarem em todos os meus caminhos. Amém e amém. Deus Todo-Poderoso, eu clamo pela Tua proteção divina neste momento. Estende sobre mim o Teu manto sagrado e cobre-me com o Teu poder infinito. Que nenhuma obra das trevas tenha poder sobre a minha vida. Todo trabalho de macumba, toda feitiçaria, todo ritual satânico feito contra mim, eu anulo agora em nome de Jesus Cristo. Senhor, Tu és a minha luz e a minha salvação. De quem terei medo?
Tu és a fortaleza da minha vida. De quem terei temor? Quando os malignos se levantam contra mim, eles tropeçam e caem. Pai Celestial, eu sei que há inimigos ocultos tramando contra a minha vida. Pessoas que trabalham nas sombras, que contratam feiticeiros, que pagam macumbeiros para me destruir. Mas eu declaro que o poder de Deus é maior do que qualquer força das trevas. O sangue de Jesus está sobre mim como um escudo impenetrável. Nenhum demônio, nenhum espírito maligno, nenhuma entidade das trevas tem autoridade sobre a minha vida. Eu pertenço ao Senhor Jesus Cristo e estou selado com o Espírito Santo da promessa. Senhor, como está escrito no Salmo 35, combate tu, ó Senhor, contra aqueles que me combatem. Peleja tu contra os que me pelejam. Pega da rodela e do escudo e levanta-te em meu auxílio. Tira da lança e obstrui o caminho aos que me perseguem. Dize a minha alma, eu sou a tua salvação. Que os meus inimigos sejam envergonhados e confundidos, que voltem atrás e sejam confundidos os que procuram o meu mal. Sejam como a palha diante do vento, e o anjo do Senhor os faça fugir. Espírito Santo de Deus, enche-me com o teu poder. Derrama sobre mim a tua unção de proteção e vitória. Que um exército de anjos guerreiros acampe ao meu redor. Que toda seta lançada contra mim seja desviada pelo sopro divino. Que toda armadilha preparada para os meus pés seja destruída antes que eu chegue perto. Senhor, tu és o meu pastor e nada me faltará. Tu preparas uma mesa para mim na presença dos meus inimigos. Tu unges a minha cabeça com óleo e o meu cálice transborda. Amém. Deus de justiça, juiz supremo do universo, eu clamo por justiça divina neste momento. Todo mal que foi enviado contra mim, toda maldição que foi lançada sobre a minha vida, toda obra das trevas feita para me destruir, eu devolvo agora em nome de Jesus Cristo, que volte 7 vezes mais forte para quem enviou. Que cada feiticeiro, cada macumbeiro, cada pessoa que pagou para me fazer mal receba de volta o que plantou. Senhor, como está escrito, quem cava uma cova para o outro, nela cairá. Quem arma cilada será apanhado nela. Pai Celestial, eu não desejo o mal de ninguém, mas clamo pela tua justiça perfeita. Que os inimigos da minha alma recebam conforme as suas obras. Que experimentem o terror que quiseram me causar. Que sintam na própria carne o peso das maldições que lançaram. Senhor, tu disseste no Salmo 109, a sua oração se lhe torne em pecado, que o acusador esteja à direita deles. Sejam julgados e condenados. Sejam poucos os seus dias e outro tome o seu ofício. Fiquem seus filhos órfãos e sua mulher viúva. Senhor Jesus Cristo, eu decreto que toda obra maligna volta agora para a sua origem. Toda palavra maldita retorna à boca de quem a pronunciou. Todo ritual satânico se volta contra quem o realizou. Todo pacto com demônios cobra o seu preço de quem o fez. Senhor, que os meus inimigos caiam nas próprias armadilhas que prepararam. Que sejam presos nas próprias redes que teceram. Que tropecem nas próprias pedras que colocaram no meu caminho. Faça justiça, ó Deus, porque eu confio em Ti e no Teu poder infinito. Espírito Santo, revela a identidade dos meus inimigos ocultos. Traze à luz as obras das trevas. Que tudo que foi feito em secreto seja exposto publicamente. Que os feiticeiros sejam descobertos. Que os macumbeiros sejam desmascarados. Que as pessoas falsas que sorriem na minha frente e fazem mal pelas costas sejam reveladas. Senhor, livra-me de todo homem mau e violento. Guarda-me daqueles que planejam coisas ruins. Tu és o meu Deus, e nada do que enviaram contra mim prosperará. Amém e amém. Senhor dos exércitos, Deus das batalhas, eu clamo pelo teu poder nesta guerra espiritual. Eu sei que a minha luta não é contra carne e sangue, mas contra principados, potestades, contra os dominadores deste mundo tenebroso, contra as forças espirituais do mal nas regiões celestiais. Por isso, eu me revisto de toda a armadura de Deus, cinjo os meus lombos com a verdade, visto a couraça da justiça, calço os pés com a preparação do evangelho da paz, tomo o escudo da fé para apagar todos os dardos inflamados do maligno.
Pai Celestial, eu tomo o capacete da salvação e a espada do Espírito, que é a palavra de Deus. Com esta espada eu corto toda ligação maligna. Eu destruo toda fortaleza espiritual levantada contra mim. Eu derroto todo o principado que governa sobre a minha região. Eu expulso toda a potestade que opera nas trevas contra a minha família. Em nome de Jesus Cristo, eu tenho autoridade sobre serpentes e escorpiões, e sobre todo o poder do inimigo. Nada me causará dano, porque eu sou filho do Deus Altíssimo, e o sangue de Jesus me protege. Senhor Jesus, envia agora os teus anjos guerreiros para pelejarem ao meu lado. Que o arcanjo Miguel desça com o seu exército celestial. Que os anjos de fogo cerquem a minha casa. Que os serafins purifiquem o ambiente onde eu vivo. Que os querubins guardem as portas da minha morada. Senhor, como está escrito, 1000 cairão ao meu lado e 10.000 à minha direita. Mas eu estarei protegido, porque os teus anjos me levantarão nas suas mãos, para que eu não tropece em pedra alguma. Pisarei o leão e a serpente. Calcarei aos pés o filho do leão e o dragão. Espírito Santo de Deus, derrama sobre mim o teu poder. Enche-me com ousadia e coragem para enfrentar as forças das trevas. Eu não temo, porque maior é aquele que está em mim do que aquele que está no mundo. Satanás está debaixo dos meus pés. Toda legião de demônios recua diante do nome de Jesus. Toda a força das trevas é aniquilada pelo fogo do Espírito Santo. Senhor, eu sou mais que vencedor por meio daquele que me amou. Nenhuma arma forjada contra mim prosperará. Esta é a herança dos servos do Senhor. Amém. Senhor Jesus Cristo, Filho do Deus vivo, eu clamo pela tua libertação total neste momento. Eu renuncio e quebro todo o trabalho de feitiçaria feito contra a minha vida. Toda magia negra, toda macumba, todo despacho de encruzilhada, todo trabalho de cemitério, eu cancelo agora pelo poder do sangue de Jesus. Todo amarramento espiritual está desfeito. Toda corrente invisível está quebrada. Todo laço maligno está cortado pela espada do Espírito Santo. Senhor, tu vieste para destruir as obras do diabo, e eu recebo agora a minha libertação completa. Pai Celestial, eu sei que há pessoas que foram aos terreiros de Umbanda e Candomblé para me destruir. Pagaram pais de santo e mães de santo para fazer trabalhos contra mim. Levaram meus objetos pessoais, minhas fotos, meus cabelos para fazer rituais malignos. Mas eu declaro que nenhum feitiço tem poder sobre quem pertence a Jesus. Nenhuma oferenda aos demônios pode me atingir. Nenhum Exu, nenhuma pomba gira, nenhuma entidade das trevas tem autoridade sobre a minha vida. Eu sou propriedade exclusiva do Senhor Jesus Cristo. Senhor, eu queimo agora pelo fogo do Espírito Santo todo boneco de vodú, toda imagem, toda vela, todo despacho que foi feito com o meu nome. Toda comida oferecida aos demônios perde o seu poder. Todo banho de descarrego preparado contra mim se torna ineficaz. Todo ebó feito para me amarrar está desfeito. Toda pemba riscada no chão para me prender está apagada. Senhor Jesus, o teu sangue purifica, limpa, liberta e restaura. Eu passo agora pelo teu sangue precioso e saio completamente livre de toda contaminação espiritual. Espírito Santo, sela a minha libertação com o teu fogo purificador. Que nenhum demônio consiga mais se aproximar de mim. Que nenhum feiticeiro consiga mais me enxergar no mundo espiritual. Que eu fique invisível aos olhos das trevas. Senhor, cobre-me com o manto da invisibilidade espiritual. Esconde-me na rocha que és tu. Que os meus inimigos me procurem e não me encontrem. Que façam trabalhos e não funcionem. Porque eu estou coberto pelo sangue de Jesus e selado com o Espírito Santo. Amém e amém. Senhor Jesus Cristo, eu me cubro agora com o teu sangue precioso derramado na cruz do Calvário. Este sangue que tem poder para purificar, libertar, proteger e salvar. Eu aplico o sangue de Jesus sobre a minha cabeça, sobre os meus pensamentos, sobre a minha mente. Aplico o sangue de Jesus sobre os meus olhos, para que vejam somente o que é santo. Aplico sobre os meus ouvidos para que escutem apenas a voz de Deus. Aplico sobre a minha boca para que fale palavras de vida. Aplico sobre o meu coração para que ame com amor puro. Pai Celestial,
Eu aplico o sangue de Jesus sobre as minhas mãos para que façam somente o bem. Aplico sobre os meus pés para que andem nos caminhos do Senhor. Aplico sobre todo o meu corpo, sobre cada célula, sobre cada órgão, sobre cada sistema. Que o sangue de Jesus circule nas minhas veias trazendo vida, saúde e restauração. Senhor, este sangue é um escudo impenetrável. Nenhuma maldição atravessa o sangue de Jesus. Nenhum feitiço resiste ao poder deste sangue. Nenhuma obra das trevas prevalece diante do sangue do Cordeiro. Senhor Jesus, eu aplico o teu sangue sobre a minha casa. Sobre cada porta, sobre cada janela, sobre cada parede. Que o sangue de Jesus seja como o sinal nas portas do Egito, quando o anjo da morte passou e não tocou nos primogênitos de Israel. Senhor, passa por cima da minha casa. Protege a minha família. Cobre os meus filhos, guarda o meu casamento. Livra-nos de todo mal. Eu escrevo nas portas da minha casa com o sangue de Jesus. Aqui mora um servo do Deus Altíssimo, e nenhum mal entrará. Aplico também o sangue sobre meu trabalho e minhas finanças. Espírito Santo, sela esta cobertura do sangue de Jesus sobre toda a minha vida. Que este sangue me acompanhe aonde quer que eu vá. Que seja uma muralha de fogo ao meu redor. Senhor, o sangue de Jesus fala melhor do que o sangue de Abel. Fala de perdão, de salvação, de vitória, de proteção. Por este sangue, eu tenho acesso ao trono da graça. Por este sangue, eu sou justificado. Por este sangue, eu sou santificado. Por este sangue, eu sou mais do que vencedor. Aleluia ao Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Amém. Senhor Jesus Cristo, eu renuncio agora a todo pacto maligno que foi feito contra a minha vida. Todo contrato com as trevas está cancelado. Todo acordo espiritual feito sem o meu conhecimento ou consentimento, eu anulo neste momento pelo poder do sangue de Jesus. Senhor, eu sei que pessoas podem ter feito pactos em meu nome. Podem ter vendido a minha alma ao diabo. Podem ter me oferecido a entidades demoníacas. Mas eu declaro que nenhum pacto feito sem a minha vontade tem validade espiritual. Eu pertenço somente a Jesus Cristo. Pai Celestial, eu quebro também todo pacto que eu mesmo posso ter feito em momentos de ignorância, desespero ou fraqueza. Se em algum momento da minha vida eu prometi algo às trevas, se fiz juramentos a demônios, se aceitei propostas do inimigo, eu me arrependo agora profundamente. Senhor, perdoa-me por ter aberto portas espirituais. Perdoa-me por ter dado legalidade ao diabo. Mas agora eu fecho estas portas pelo sangue de Jesus. Eu retiro toda a legalidade que o inimigo tinha. Eu rasgo todo documento espiritual assinado nas trevas. Senhor Jesus, eu quebro todo pacto de família. Toda maldição hereditária está cancelada. Todo compromisso que meus antepassados fizeram com demônios não tem mais poder sobre a minha geração. Se meus avós fizeram pactos, se meus pais serviram entidades, se na minha linhagem há feiticeiros, bruxos ou pessoas que venderam suas almas, eu decreto agora: a maldição para aqui. Eu sou uma nova criatura em Cristo Jesus. As coisas velhas já passaram, tudo se fez novo. Eu não respondo mais por pecados dos meus antepassados. Eu sou livre pelo sangue do Cordeiro. Espírito Santo, sela esta quebra de pactos com o teu fogo purificador. Que nenhum demônio venha cobrar dívidas espirituais que não existem mais. Que nenhuma entidade das trevas tenha mais direito sobre a minha vida. Senhor Jesus, tu pagaste o preço completo na cruz. Tu quitaste toda a dívida. Tu cancelaste toda a letra de ordenança que havia contra mim. Cravaste tudo na cruz. Portanto, eu estou livre. Eu estou quitado, eu não devo mais nada às trevas. Eu sou propriedade de Jesus Cristo. Amém e amém. Senhor Deus Todo-Poderoso, eu clamo pelo teu fogo consumidor neste momento. Que o fogo do Espírito Santo desça agora e queime todo altar satânico levantado contra a minha vida. Todo altar de macumba, todo altar de feitiçaria, todo altar de bruxaria, todo altar de magia negra, eu destruo agora em nome de Jesus Cristo. Senhor, como Elias destruiu os profetas de Baal, eu decreto a destruição total de todo altar maligno.
Que o fogo do céu desça e consuma as oferendas, queime os sacrifícios e reduza tudo a cinzas. Nenhum altar das trevas permanecerá de pé. Pai Celestial, eu sei que há altares levantados com o meu nome. Altares onde feiticeiros acendem velas negras. Altares onde macumbeiros derramam sangue de animais. Altares onde bruxos invocam demônios para me destruir. Mas eu declaro que todo altar levantado contra mim está derrubado agora. As pedras são espalhadas. As velas são apagadas. Os despachos são desfeitos. As oferendas são rejeitadas. Os demônios invocados são expulsos. Senhor, envia os teus anjos guerreiros para derrubar fisicamente estes altares. Que tudo seja destruído pelo poder de Deus. Senhor Jesus Cristo, eu destruo também todo altar levantado dentro de mim. Todo altar de pecado, todo altar de idolatria, todo altar de incredulidade, todo altar de medo, todo altar de rebeldia que está no meu coração, eu derrubo agora. Senhor, purifica o meu interior, limpa o templo da minha alma. Expulsa todo mercador espiritual, quebra toda mesa de negociações com o inimigo. Destrói todo o trono que o diabo tentou estabelecer dentro de mim. Senhor, Tu és o único que deve ter altar na minha vida. Somente Tu és digno de adoração. Só a Ti eu sirvo, Espírito Santo. Consagra agora a minha vida como altar santo para o Senhor. Que eu seja um sacrifício vivo, santo e agradável a Deus. Que a minha vida inteira seja uma adoração contínua. Senhor, destrói todo altar de culto aos mortos. Quebra todo altar de necromancia. Aniquila todo altar onde se invocam espíritos. Desmancha todo altar de idolatria. Queima todo altar de santidade falsa. Senhor, somente o Teu altar permanece. Somente o Teu nome é exaltado. Somente o Teu poder prevalece. Glória e honra para sempre. Amém. Senhor Jesus Cristo, agora que as maldições foram quebradas, os pactos foram cancelados e os altares foram destruídos, eu clamo pela minha restauração completa. Senhor, restaura tudo o que o inimigo roubou de mim. Devolve os anos que os gafanhotos comeram. Restaura a minha saúde, a minha paz, a minha alegria, a minha prosperidade. Senhor, Tu és o Deus que restaura. Tu és o Deus que cura. Tu és o Deus que levanta o caído. Eu creio que a partir de agora tudo será restaurado na minha vida. O que foi perdido será recuperado. Pai Celestial, eu clamo por restauração da minha saúde física. Toda doença enviada por feitiçaria, todo mal-estar causado por maldição, toda enfermidade provocada por espíritos malignos, seja curado agora em nome de Jesus. Senhor, Tu és Jeová Rafá, o Deus que sara. Pelas chagas de Jesus eu fui sarado. Pelo seu sangue eu sou curado. Restaura o meu corpo. Renova as minhas forças. Fortalece os meus ossos. Purifica o meu sangue. Regula os meus órgãos. Que saúde perfeita se manifeste em mim. Que eu viva com vigor e disposição todos os meus dias. Senhor Jesus, eu clamo por restauração da minha família. Toda discórdia que foi plantada pelo inimigo, eu arranco agora. Toda briga que foi provocada por demônios está terminada. Todo conflito que foi alimentado pelas trevas está resolvido. Senhor, restaura o amor no meu lar. Traz paz à minha casa. Une o que foi separado. Cura o que foi ferido. Perdoa o que foi ofendido. Que a harmonia volte. Que o respeito seja restabelecido. Que a comunicação seja restaurada. Senhor, faz da minha família um testemunho do Teu poder restaurador. Espírito Santo, derrama sobre mim a unção da restauração total. Restaura as minhas finanças. Abre portas de prosperidade. Multiplica as minhas fontes de renda. Restaura o meu trabalho. Dá-me favor diante de autoridades. Restaura os meus relacionamentos. Traz de volta amigos verdadeiros. Restaura os meus sonhos. Reaviva os meus projetos. Senhor, eu decreto que esta é a minha hora de restauração. Tudo o que foi destruído será reconstruído. Tudo o que foi quebrado será reparado. Tudo o que morreu ressuscitará. Em nome de Jesus. Amém. Senhor Deus Todo-Poderoso, eu me levanto agora como vencedor em Cristo Jesus.
Eu declaro profeticamente que toda batalha espiritual está vencida. Toda maldição está quebrada. Todo pacto está cancelado. Todo altar está destruído. Todo inimigo está derrotado. Senhor, eu não sou vítima, eu sou vencedor. Eu não sou escravo, eu sou livre. Eu não sou maldito, eu sou abençoado. Eu não sou derrotado, eu sou triunfante. Pelo sangue de Jesus e pela palavra do meu testemunho, eu venci. O inimigo foi lançado por terra e não prevalecerá mais. Pai Celestial, eu decreto que deste dia em diante a minha vida será marcada pela vitória. Vitória sobre doenças. Vitória sobre dívidas. Vitória sobre depressão. Vitória sobre ansiedade. Vitória sobre todos os ataques das trevas. Senhor, Tu me deste autoridade para pisar serpentes e escorpiões e sobre todo o poder do inimigo. Eu uso esta autoridade agora. Eu piso sobre as cabeças dos meus adversários espirituais. Eu calco aos pés toda a força das trevas. Satanás está debaixo dos meus pés. Os demônios fogem da minha presença. As trevas recuam diante da luz de Cristo em mim. Senhor Jesus Cristo, eu profetizo sobre a minha vida. Eu viverei e não morrerei. Contarei as obras do Senhor. Meus dias serão longos e prósperos. Minha família será abençoada. Meus filhos crescerão no temor do Senhor. Meu trabalho será frutífero. Minhas mãos prosperarão. Minha casa será um santuário de paz. Minha mente será sã. Meu coração será alegre. Meu espírito será forte. Senhor, eu andarei de vitória em vitória, de glória em glória, de força em força. O meu caminho será como a luz da aurora que vai brilhando mais e mais até ser dia perfeito. Espírito Santo, sela esta declaração profética com o Teu poder. Que tudo o que declarei se manifeste na minha vida. Senhor, eu Te agradeço pela vitória completa. Eu Te louvo porque Tu és fiel. Eu Te adoro porque Tu és poderoso. Senhor Jesus Cristo, Tu venceste o mundo, Tu venceste a morte, Tu venceste o inferno. E por Ti eu também venci. Eu sou mais que vencedor. Eu sou herdeiro de Deus e co-herdeiro de Cristo. Eu sou cabeça e não cauda. Eu estou por cima e não por baixo. Glória a Deus nas alturas. Amém e amém. Pai nosso que estás nos céus, santificado seja o Teu nome. Venha o Teu reino. Seja feita a Tua vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dá hoje. Perdoa as nossas dívidas, assim como nós perdoamos aos nossos devedores. E não nos deixes cair em tentação, mas livra-nos do mal, porque Teu é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor, eu Te agradeço por esta oração poderosa. Agradeço pela quebra de toda maldição. Agradeço pela proteção divina. Agradeço pela vitória completa em Cristo Jesus. Senhor Deus, que o Teu nome seja eternamente glorificado. Tu és digno de toda honra, de todo louvor e de toda adoração. Obrigado por me libertar das trevas. Obrigado por me cobrir com o Teu sangue precioso. Obrigado por destruir os altares malignos. Obrigado por restaurar a minha vida. Eu declaro que sou livre, sou vitorioso, sou protegido e sou abençoado. Em nome de Jesus Cristo, o Filho do Deus vivo, eu sou mais que vencedor. Amém. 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 Se esta oração tocou o seu coração, inscreva-se no canal, ative o sininho para receber mais orações poderosas. Deixe seu like, compartilhe com quem precisa desta libertação e considere tornar-se membro para apoiar este ministério de oração. Que Deus abençoe ricamente a sua vida. Amém.